been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e hoje nós vamos de sábios aqui no NA. Eu vou testar full pra vocês e vamos que vamos, mano. Um salve pra galera da guild, o Kenpachi BR aí, ó. O BR Konohinha, é nóis, mano. Shark Dark, Patife, que ajudou a gente a testar a comp sem querer. Ele que veio com graça, né, mano? A gente já passou a rola nele. Então a gente vai botar nossa comp à prova. A minha comp com a Fu das 7 caudas. Espero que dê bom contra a galera do servidor, mano. Vamos que vamos. Para nossas primeiras lutas aqui. Cadê? Vamos invadir a boca dos mano aqui. Já pega esse fedorento. Ah, não deu. Pegar um lâmina aqui. Foda que lâmina tem resistência, né? Vai demorar pra gente conseguir encaixar a Fu. Mas é bom que a gente vê ela em condições não próprias pra ser usada, né? Porque hoje em dia tá foda, tem muito lâmina com imunidade. O Jinchuri, que a maioria é imune. Então vamos ver como que a gente se dá, mano. E o Shark Dark aqui da guild acabou pegando nós. Olha, já tá tomando um monte de... Ah, você viu, o Naruto atacou duas vezes, né? Por causa da Fu. Salve, Fei. Mandar um salve pro Shark aqui. E eu vou dar a esotérica dela. Não tem ninguém dormindo aqui, mas eu vou dar só pra vocês verem como que é. Sem alguém tá dormindo. Ela só vai lá, dá uma rodadinha, dá uma piruetinha. Dá dano, né? Ela tem um dano legal, ó lá. E bota os caras pra dormir, mano. Então esse é bem top. Eu não vou usar a esotérica, não. A gente já mata só na bicuda aqui. Você viu que o Naruto atacou duas vezes. Isso é bem legal também, é bem top. Vamos ver um outro mano aqui. Vamos tentar matar bastante caboclo, filho. Depois a gente pega uns caras top. Uns caras mais fortes. Esse daqui tem 9k, os manos mais fraquinhos. Vamos que vamos no testar nossa Fu. Olha lá, você vê que ela bufa todo mundo, mano. Ela não dá dano nem nada. Ela só dá o ataque adicional. Vou atacar uma imobilidade na Hinata. Porque ela é imóvel com o escudinho dela, ela perde a proteção do escudo, mano. Não sei se vocês sabem, se vocês imobilizarem a Hinata, ela perde a proteção dela, tá ligado? Vamos ver se eu consigo pegar o chakra que eu preciso. Eu não sei se tem alguém que possa... Ah lá, eu consegui pegar o chakra. Eu vou marcar a Hinata pra mim poder dar o dano em área na galera. Olha como vai, moleque. Olha a vespa, olha a borboleta, moleque. A borboleta pegando fogo, feio. E é muito dano, mano, olha isso. Se o cara não tem resistência a status, não tem nada, mano, é abraço. A Fu deixa todo mundo pegando fogo. Mia o rolê da galera. A gente já dá um rasinho aqui já nesse safado sem vergonha. E aqui eu tô jogando no NA desde aquele dia que acabou o torneio. Eu não saí daqui porque eu queria ter uma conta num servidor mais avançado pra poder trazer novidade pra vocês. Mas eu não tô caixando, mano. É uma conta totalmente free. Depois eu mostro pra vocês lá o bagulho de recarga e tal. Eu não quero caixar porque é bom que vocês veem aí também que tem como ficar competitivo. Só você saber aonde gastar os bagulhos, gastar com consciência, entendeu? Vocês conseguem ter uma conta top. Você vê que eu tô bem no servidor. Não tô assim tipo top 1, tá ligado? Mas... não pode ser também ganancioso, mas fortinho eu tô, mano. Dá pra brincar. Não é nada assim, ó meu Deus. Mas o bom é que vocês já veem aí que tem como ser forte, mano. Eu sei que a galera gosta de ver o pessoal, como o pessoal evolui, aonde evoluir. Infelizmente eu não tenho como ficar gravando tipo o meu dia a dia pra vocês. Os horários que eu gravo já tá tipo fim de evento, já fim de carreira já. É geralmente a hora que eu volto do trabalho, entendeu? Então não tem como eu ficar gravando o que eu faço no dia a dia. Mas vira e mexe eu vou tentar postar um vídeo aí falando alguma coisa pra vocês, ensinando aonde investir, como gastar. Tá certo que é um servidor diferente, mas dá pra usar como base pra vocês evoluírem aí no BR. Ou seja lá onde que você jogue o jogo. Que servidor que você joga. Olha lá, deu pra matar o maluco. Eita porra, esse Bad Meets Evil aqui é um maluco de 30 e poucos K aqui do servidor. É um gringo que tá muito forte aqui. Cachou pra porra. Então a gente vai evitar ele, né, mano? Porque você tá ligado que
Eu tô de Naruto Gari aqui, mas não vai ter como peitar um mano muito forte. Eita porra, esse cara aqui é forte, meu filho. 17k, é um mano forte aí, ó. Que a gente vai enfrentar, então vamos botar a nossa Fu à prova. E como ele não tem nada que possa tirar sono, os bagulhos, a gente vai esperar. Pra poder ver em quem que a gente vai... Olha lá, ele perdeu o escudinho. Ah, a Hinata tá dormindo, mano. Eu poderia ir na Hinata. Eu vou esperar a Fu dar o soninho dela pra ver quem que ela vai. Olha lá, ela foi na Sakura. Eu vou na Sakura então, mano. Será que vai dar tempo? Ah, não deu tempo. Deu uma lagada. Olha lá, lagou a porra toda do servidor. Não consegui fazer o que eu queria fazer. NA, né, mano? NA, tá gravando. Então é foda esperar esses momentos. Mas você viu que ela pega um random, né? Ela não foi... em alguém que tava na frente dela, ela ataca totalmente aleatório. Então eu vou usar outras habilidades aqui, eu usei meu cancro. Já que eu perdi o primeiro movimento já mesmo. Deixei o cara totalmente pegando fogo aqui, mano. É muito status, muito dano. E ela vai tacando soninho, mano. É chata pra caramba essa mulher. Vou tentar dar um Rasengan aqui em área, não sei se vai... Vai sem área porque eu tenho dois clones. Será que eu mato ele? Ah, consegui dar muito dano nele. E eu tô gostando demais de jogar aqui no NA. Relembrar os tempos fraquinho, né? Porque a gente tá começando no jogo. Eu sei que deve ter bastante gente que me assiste aí. Que tá começando num servidor novo. Então... dá pra ser competitivo se você começar de novo num server. É só você... guardar bem seus cupons. Eita porra, vou pegar esse mano aqui. Nossa, feio, quase que o safado me pegou. Será que ele me pegou? Ah, mano, ele me pegou, feio. Olha lá, o cara tem 32k, ó. Já tem Raikage, já tem Hidanegan. Tô fodido, mano. Ai, feio, eu vou morrer, feio. Ah, mano, aí é vacilo. Ah, eu vou tacar o... Ah, ele tacou a proteção ali, não deu tempo de dar o bagulho. Ah, que sacanagem, mano. Eu vou tomar muito dano, na moral. Bem que a Fu poderia dar um soninho lá no Danzo, né? Nossa, seria muito bom se ela desse o soninho dela no Danzo. Eu tenho o quê? 20k de força, mano. O cara tem 30. Ali, já matou no cutuco ali do Dan. Caramba, mano. O cara ia tá muito forte aqui, velho. Já era, mano. Um abraço. Olha isso, mano. É muito forte. Ai, meu Deus. Coitado de mim, mano. Tadinho do meu time. Nem entendeu nada, só aceita. O cara já tem Hidanegan, mano. Esse Danzo dele aqui é 4 estrelas. Nem no BR eu tenho um Danzo 4 estrelas. Eu não tenho Hidan, não tenho Raikage. Tipo, não tem nada dos ninjas que ele tem aqui. Tipo, em um mês de servidor, o cara tem tudo isso já. Ah, eu vou tacar meu Paraná ainda. Não, não vai dar tempo. Ah, é sacanagem, mano. Mas é bom que vocês veem aqui como o negócio tá feio aqui, feio. O negócio tá complicado aqui no servidor gringo. Olha, eu vou conseguir ainda tacar a braboleta, moleque. Olha como a braboleta vai. Você acha que ela tá feliz? Nossa, eu dei dano ainda, hein? Você acha que eu tô feliz? Tô nada, mano. Eu tô puto. Então esse cara é o gringo que passa rolo em todo mundo. Aqui não tem como. Ele é tipo o Real Dante do NA. Então não tem o que fazer, mano. Se o cara ataca você, você só aceita. Você só fala na minha face não, por favor, senhor, pra não estragar o enterro. Porque o maluco machuca, mano. Vocês viram que o cara ali machucou nós. Vamos pra outra luta aqui. Ah, esse aqui é fraquinho, mano. Ele já é zoado. Tadinho dele, tá com os ninjinha básico ainda. Por enquanto não teve fusão aqui. O NA geralmente ele funde bem rápido. Os servidores, eles têm uma tendência... Ah, entre aspas, falir, entendeu? Tipo, ter uma baixa de jogadores muito rápido. Então, já vai ter fusão aqui, eu tenho certeza. A guerra tá bem fraca aqui, tá bem bostinha. A gente tá ganhando a guerra, pra você ter noção. Aquele gringo é de outra guilda, mas a gente tá conseguindo dar um pau neles. Tem muito casher safado lá na guilda dos caras. Mas o servidor tá com uma baixa de player muito grande, mano. Deixa eu ver se eu consigo dar o soninho em alguém. Ah, não vai dar aquele o soninho em área, mas tá ótimo. O fogo, né? A chama da esotérica dela.
Então aqui tá com uma baixa muito grande de jogador. Eu não sei se... eu acho que vai ter fusão, tipo, mês que vem já tem a fusão já. Porque aqui tá muito ruim, mano. Servidor que acaba de abrir, assim, tipo... Esse daqui é o servidor 648, pra você ter noção. Então já tá desse jeito, já tá nesse patamar. Então você já vê que o negócio tá feio. Ó, só tem o safado ali sem vergonha querendo bater em nós. O Daniel da nossa guild aí tá em primeirão, top no bagulho. Com certeza o fia da puta tá esperando ele lá, tá esperando, acho que tá esperando o Daniel, mano. Será que não tá esperando o Daniel? Vou ficar atacando ele. Ah, eu vou te proteger, Daniel. Eu te protejo, feio. Então... vou dar uma imobilidade nesse Raikage aqui. Porque ele tá louco pra pegar o Daniel, mano. Você vê que ele tava parado ali. Você acha que o cara top 1 do server vai ficar parado moscando? Fica nada, mano. Ele tá esperando pra poder miar o rolê do nosso clã aqui, do nosso time. Então a gente vai lá e zoa o rolê dele, ataca ele. Eita, olha, acho que alguém tá dormindo, hein? Você acha? Eu acho que tem um negão dormindo, hein, feio. Eu acho que alguém vai pegar fogo agora. Olha como ele vai. Nossa, eu tô muito puto, mano. Vocês estão ligados que eu vou perder, feio. Mas eu vou perder... Cabrabuleta, moleque. Olha como ela vai. Olha o furacão. Nossa, mano, é muito dano, feio. Isso porque o cara tem 10k de força a mais que eu. Já bota pra dormir esse negão de novo. Ah, espero que não mate meu clone. Não mata o clone. Não mata. Não matou a invocação, mano. Eu vou conseguir atacar a bola de fogo ali do... Ó a bola de fogo, moleque. Nossa, eu tô dando muito dano nele, mano. A sorte dele é a força mesmo, mano. É o cash safado que ele botou. Senão eu passava a rola nele. Olha como que ele vai. Ah, toma galhada. Bom que eu consegui segurar ele aqui pra ele não bater nos brother. Porque o cara é sujeira, mano. Você viu que ele tava parado ali. No estilo sujeira, safado, caminhão de lixo. Queria levar a nossa... Ah, meu Deus, o Daniel acabou de terminar a luta, mano. Nossa, o Daniel ratiou agora. Agora fodeu, mano. Agora fodeu, Daniel. Você vai ser caçado, feio. Olha lá, ó. Nossa, ele vai babando no Daniel. Não, Daniel, sinto muito. Eu tentei. Ah, eu tentei. Ia aceitar pra poder tentar pegar o 4 vitórias aqui, mano. Deu. Ele foi muito rápido pra luta. Mas vocês viram que eu tentei, né, mano? Eu tentei salvar o Daniel agora. Mas não dá, mano. O cara ali tá babando. Tá querendo matar um hoje. Deixa eu pegar esse safado aqui. Tem 3 vitórias. Tentamos, feio. Tentamos. Mas o cara tá muito bom, mano. Bom que eu dei um daninho nele. Machuquei ele pra ele ver com o que ele tá lidando. Que aqui é BR, porra. Aqui, né, aqui não tem brincadeira, não. Aqui não tem brinquedo. Ó, o cara já selou meu chama, só que não. Tô com o espelhinho bolado, reflete. Já dou uma outra... Olha lá, já matou o Daniel já, mano. Ai, meu Deus, o cara é muito sujeira, velho. Não seja esse cara, mano. Se você for casher safado... Não precisa ser casher safado assim, mano. Tem como ser casher safado de outras maneiras. Não mata um servidor no 15º dia de vida, tá ligado? Esse cara já era doentão, tipo, na época lá do torneio. Você já viu que ele era meio perturbado já. Aí o cara já vai, tipo, já compra Raikage, já compra Hidan Negão, já mia o rolê. Você viu que a mulher já matou só no bafinho ali, feio. Aí já bota o cara pra dormir aqui já. Ele vai estar dormindo, né? A gente já foca a Sakura, que é a única safada que não dormiu. Já tenta levar ela, não sei se eu tenho dano pra matar ela. Ah, não matei ela, mas a gente vai usar meu Kankura agora, que eu acho que eu ataco mais rápido que ele. Vou tentar explodir essa vadia. Aí, ó. Aí sim, feio. Então o cara matou o servidor, tipo, no assim que ele entrou, mano. Assim que ele entrou, ele já falou, ah, vou matar esse servidor. O que que eu faço? Eu compro um Raikage ali à vista, compro um Hidan Negão à vista e coloco um Danzo 4 estrelas. Pronto. Assim que se decreta o fechamento de um servidor. E foi isso que ele fez, então o cara tá tipo absurdão no servidor aqui. O servidor tá deserto, parece uma cidade fantasma. Tá de dar dó. Mas como é um servidor que eu tô pegando só pra poder mostrar pra vocês, não é um servidor que eu
que eu pretendo, tipo, nossa, levar pra minha vida inteira, tá ligado? Eita porra, tem um sujeiro aqui. Haru! Ah, Haru, seu safado, seu sem vergonha. Não sei de que guild que ele é. Mas o cara é forte, hein, mano. Vamos tentar sugerar o mano Haru aqui. Olha, ele vai refletir o veneno. Bom que ele já quebrou o espelhinho de ambos os times já, então isso é bem legal pra mim. Será que a gente consegue ganhar dele? Eu acho que consigo, mano. É, pelo visto ele tem esotérica no chamas dele aqui. Por ele estar em primeiro movimento todo exposto, assim, ele tá muito puto. Então a gente vai focar esses chamas. A gente já dá um soninho nele, ó. Já mete fogo em geral. Já bota pra fuder aqui já, acabar a babuleta. Ó a braboleta, moleque. Nossa, a manhã é muito boa, mano. Olha isso. Já deixa todo mundo pegando fogo. Você acha que eu tô feliz? Eu acho que eu não tô não, mano. Foda que ele paralisou o Naruto, né? O Naruto é mó bom pra poder perseguir combo. Só que não. Então o Naruto é de boa tomar, ó. O foda é que a chama não estaca, né, mano? Se fosse um veneno estacado aqui, o cara ia chorar demais, velho. Como a chama não estaca, o cara não morreu. Era pra ter morrido, só no foguinho. E olha como a gente vai, moleque. É muito dano, mano. Meu time ficou bem legal, eu tô gostando de usar esse time aqui. Eu não sei se eu usaria um time assim no BR, né? Talvez eu usaria outros Jinchurik com ela. Mas a ideia pra ela é isso daqui, mano. É ficar atacando sono no cara. Usar o sono como a maior arma da formação aí. Talvez ela possa ser boa também como a dançarina, né? Porque como tem muito ninja com imunidade, a dançarina limpa o status, então ela consegue usar o soninho dela tranquilão nos lâmina. Ou até mesmo com aquele Han, né? O Han é do mesmo baú que ela, e ele eu acho que é fundamental pra usar a Fu, porque ele arranca todos os buffs de ambos os lados. Então imagina se eu usar um Han e uma Fu numa formação. Ele meio que no lugar do Naruto aqui, por exemplo. Com certeza eu usaria o Han no lugar do Naruto pra fechar minha formação aqui. Vou pegar o Outono aqui, mano. O Atum. Porque o que você faz com o Han? O Han, ele não toma combo nem nada. Então você bota ele na frente, a Fu lá atrás com o soninho, dando dois movimentos pra ele. Então ficaria muito top, mano. Acho que seria a formação dos sonhos, assim, é o Han e a Fu. Eu não sei quem que colocaria como um outro ninja na composição. Mas quando eu tiver eles, com certeza vocês vão ver eu fazer uma outra formação legal com eles aí. Eu tenho muita formação da hora pra trazer pra vocês. A Hinata vai tomar o sono, né, porque eu dei mobilidade nela. Então a gente aproveita o sono que ela tomou pra poder usar a brabuleta. E olha como a braboleta vai. Já ataca fogo em todo mundo. E é muito top, né, mano? As esotéricas do cara, você já vê que tá tudo lá atrás. Ele não tem esotérica, nem sei como que ele tá ganhando de alguém sem esotérica de dano aqui na frente. Acho que ele tá contando com a sorte, mano. Acho que ele tá matando, sei lá, na lesma da Sakura, não é possível. Então ela com a Fu com o Han deve ser OP demais, mano. Porque o Han, ele arranca todos os buffs do campo, então aqueles lâminas com raízes não vão tomar o sono dela na cara. Ele é bem tanque, então ele faz uma ótima linha de frente. Então ficaria bem legal, mano. Ó, quando chegar o turno da Fu, eu vou conseguir usar o meu Kankuro. Aí eu vou usar pra poder quebrar todas essas lesmas, mano. Eu acho que eu consigo dar dano pra matar a lesma. Assim que virar o turno aí, entrar a vez da Fu. Eu vou ficar até clicando aqui já, moleque. Olha lá, ó. Já consegui os 40 de chakra. A gente já usa o nosso Kankuro pra tentar matar essas lesmas. Foda que a gente não vai ter esotérica no próximo turno. A gente vai tomar uma pirocada de terra do céu aqui agora. E olha como ele vai, feio. Nossa, ele tá muito puto, mano. Será que ele tá feliz? Eu acho que não, mano. Ele só vai conseguir jogar agora. Nossa, fodeu, mano. Olha o tamanho da piroca. Nossa, deu muito dano, mano. A gente vai perder, filho. Se a gente não perder, vai ser graças ao Naruto que tá fazendo o clone. Porque, nossa, miou demais o rolê. Bom que a moezinha tá dando sono. Ela deu no Gaara. Foi ótimo isso. O que que eu faço? Eu tenho que matar essa Sakura. Acho que a Sakura é primordial morrer, mano.
Deixa eu tentar levar essa Sakura safada. Acho que ela não morre só nisso, não. Boa que o cancro dá chama, né? Nossa, vai ser top dar uma chama nessa Sakura aqui. Para de me dar dano, seu safado. Ah, pegou na lesma, filho. O que eu faço aqui agora, mano? Eu vou ter que ir na Sakura com a Fu. Porque a Sakura vai invocar as lesminhas. Foda que é... Nossa, o bagulho é instantâneo, né? Miou o rolê aqui. Caralho, tá dando muito ruim essa luta, mano. Não, vai matar a Fu. Fudeu. Ah, fei. Nossa, tá dando muito ruim, mano. O cara é muito bom. É a luta do século. Essas lesminhas estão muito chatas. Elas estão protegendo o cara absurdamente. Ai, meu Deus, eu tenho o cancro. Agora vai dar bom, agora vai dar bom. Matamos a Sakura. Eu tenho o cancro aqui que vai dar com a machama nesse safado. Nossa, deu muito ruim, mano. Ah, já era, fez. Você já morreu, mano. Já morreu já e não sabe. Esse gringo safado. Ah, ganhamos. Oh, foi difícil a luta, feio. 4 minutos ainda de sábios. Vamos ver se a gente consegue pegar mais alguém. Esse tal de AR aqui, será que a gente consegue ganhar dele, mano? Eu tô em segundão. O Daniel tá em primeiro, top do bagulho. Tenta pegar um outro cara bom, mano. Olha lá, vamos pegar o AR. Corre. Peguei. Vamos ver se a gente consegue ganhar dele. Ele é lâmina, ele tá todo imune, então o bagulho vai ser zoado demais. Ah, seu safado sem vergonha. Nossa, vocês viram agora? O Kimimaro não pegou a raiz do guerreiro. Pegou? Quem que não pegou, mano? Nossa, então acho que foi o... Ah, vacilei, mano. Nossa, ratei demais. Porque pra mim, tinha sido o Kimimaro. Mas na verdade foi o Pen humano, feio. Olha lá, o Kimimaro ficou com raiz, sim. Ele tá putaço demais. Mas o Pen humano não tá, então como ele atacou agora, a gente vai aproveitar. Olha lá, ela parou. Ai, caralho. Olha lá, ele que fica. Nossa, mano, eu rateei agora, hein. Se eu soubesse que era ele, eu tinha ido nele, mano. Olha como o cara vai, será que ele tá feliz? Eu vou usar meu cancro, porque meu clone tá pra morrer já, minha invocação. Olha lá, ó. A marionete dele, então é melhor já usar ele, eu já vou perder ela mesmo. A gente já mata esse safado ali. Problemático vai ser o Kimimaro agora, porque ele vai ficar repelindo, ele tem muita defesa. Vai ser ruim pra nós. Espero que a Fu dê um sono nele, alguma coisa. Mas no próximo round vai ser problemático demais, mano. Como ele tem imunidade, vai dar muito ruim. Eu poderia ir no Kimimaro, mas ele é muito tanque, né? Tipo, bobeira nele. Eu tô paralisado aqui, nem vou combar. E ele foi na Fu. Ele tá puto. Será que ele tá feliz? Não, mata não. Matou, mano. Nossa, aí é sacanagem. Ah, a gente vai perder essa daqui. Não vai ter como ganhar do cara. A gente deu de cara com o Kimimaro logo na nossa frente aqui. Mas eu rateei também, né, mano? Tipo... O Pen humano, ele nem é espadachim, tá ligado? Ele com certeza ficaria... No, ficaria exposto a status. Eu falei merda. Mas o cara é muito forte. O cara tem 19k, quase 20k também de força. É um outro mano bem forte aí. E a imunidade miou o rolê. Igual eu falei pra vocês. Tipo, se eu tivesse o Han ou com uma dançarina... E você tira os buffs do cara, mano. Aí o cara fica muito exposto pra tomar todo... O sono, entendeu? Que a Fu vai dar. Aí fica muito top, mano. Você fica controlando o cara no sono. Então não deu pra gente. A gente vai morrer isso daqui. Vacilo. Não. Perdemos, mano. Mas o cara deu sorte. Deu sorte que a gente tá lá em cima. Ó, a gente tem 1 minuto. Já vai acabar o bagulho. Nem adianta ressuscitar. Olha lá, 30 segundos. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Veio direto aqui do americano, do servidor NA. Vocês estão ligados que eu tô jogando aqui pra poder fazer vídeo pra vocês. Eu estou fazendo esse sacrifício de jogar aqui desde de fraquinho até o top. Então espero que vocês estejam gostando dos vídeos, dos sistemas que eu estou trazendo.
Mas assim que tiver mais coisa nova pra trazer, eu tenho bastante novidade de sistema que tem aqui já. Então eu quero estar trazendo pra vocês. Mas fica pro próximo vídeo, beleza? Agradeço a todo mundo que assiste. E até o próximo vídeo, mano. Valeu.